Round 1 de Puppy Love, meu povo. Estou gravando direto da última jogatina que nós fizemos. Sejam todos muito bem-vindos a Elite Clássicos e a Earthworm Jim 2. No nosso último episódio, nós tomamos uma sova das fases, né? Apanhamos pra caramba. Mas tudo bem, estamos aqui jogando mais cachorrinhos pro alto dos 600 que o nosso amiguinho ali tem de filhotes. E vamos continuar. Parte do password. E vamos em frente, que atrás vem cachorrinho. Ah, meu Deus! Aí, consegui. Poxa, cara, hoje você tá meio sanguinário, né? Não tô gostando disso. Mas tudo bem. No último episódio as coisas ficaram meio difíceis, né? Mas hoje eu acredito que não tanto. Hoje eu acredito que as coisas vão ser mais calmas. Ou será que não? Mas já adianto que estamos chegando ao fim de mais uma série aqui no canal. Não sei se esse vai ser o último. Opa! Não sei se esse vai ser o último ou o penúltimo episódio, mas estamos chegando ao fim do jogo. Ele é um jogo até longuinho, né? Eu achei ele até longo. Já tinha zerado outras vezes, mas não tinha parado para pensar o quanto que ele pode ser longo. Ih! Yamo, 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 yakuri, kuri, kuri, kula, kuri, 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 kula. Perdão, italianos. Perdão, italianos que estão assistindo essa gameplay. Eu não queria assassinar a música dessa forma. Eu lembro que tinha um carro de pizza quando eu era criança que passava com essa música. Era um carro que vendia pizza a R$ 10. Não, R$ 5, lembrei. Ah, droga, perdi um. Entrei ali meio que no desespero. Mas era um carro que vendia pizza a R$ 5. E era boa, hein? Era boa. Era muito gostosa. Vamos lá. Opa, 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 opa. E bum. Ah, ainda consegui salvar, ó. Haha. Os movimentos são friamente calculados. Ó, ó, ó. Ah, não, perdi. Fui querer falar, ó, tomei. Mas tudo bem, tudo bem. Pedaço de password. A bomba tá junto ali, eu vou tomar dano. Vou tomar dano, porque deixei o cachorrinho cair no chão. Ah, eu só tô com 60% de vida. Ah, ó o pau quebrando, ó o pau quebrando. Vixe, da próxima eu não passo. Da próxima eu não passo. Ai, ai, tá bom, vai. Vai dar certo. Vamos confiar, vai dar certo. Eu não me lembro se essa é a última Puppy Love. Eu acho que é a última Puppy Love essa aqui. Mas vamos descobrir juntos. Ah, meu Deus! Eu tô com medo do cachorro agora. Eu não quero ter que morrer e fazer tudo de novo. Tá. Vai, Corvo, eu sei que você está tramando. Ah, ainda consegui fazer o salvamento ali do bichinho. Opa! Nossa, que mentira, Zidane! Que mentira! Vocês viram isso? Isso foi uma mentira mentirosa. Calúnia, difamação. Esse jogo está de pilantragem comigo. Tá. Por favor, tenha piedade. Eu não quero morrer. Ah, finalmente a bomba. Tá. Eu nem lembro qual round que a gente tá. Eu tô tão com medo de morrer que eu tô esquecendo o round já. Acho que esse era o terceiro. Vamos ver. Ai, meu Deus, último round agora. Ah! Vixe, já começou doido já. Pronto.
Tá, ele repetiu o padrão. Tudo bem. Vai, tudo bem, tudo bem. Por enquanto, tudo bem. Vai lá, cachorro. Aqui, aqui, aqui. Aqui, aqui. Aqui. Ai, meu Deus. Meu Deus, não, não, por um, não, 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 não. Ai, caramba, não faz isso, bicho. Não faz isso. Ai, ai. Vai, manda logo essa bomba, pelo amor de Deus. Ai, continue. Continue. Pior que eu continue também dá dano, viu? Se ele cair no chão, as coisas de password, se elas caírem no chão, ela... se eu não me engano, acho que dá dano também, ou é só a bomba. Não lembro direito. A bomba, ela dá um baita de um dano se ela cair no chão, viu? Cuidado. Nossa, consegui. Vai, cara, vai, vai, vai. Vai, vai. Aê. Nossa, não acredito que foi tão fácil esse final. Caramba, tava morrendo de medo. Nossa, well done. Obrigada, Marquinhos, obrigada. Nossa, a gente tava ali, ó. Level 8. Isso aqui é relacionado à comida, tá? Esse é o level mais doidão do jogo. E esse level, eu fiquei sabendo recentemente que ele dá acesso a um outro level, tá? A um level secreto. Tem um sal ali que fica salgando a gente. E essa tela dá muito, muito dano na gente, tá? Muito mesmo. Você tá, tem que sempre estar atirando. E essa arma aqui vai fazer uma boa diferença. Pena que a gente tem pouco tiro. Devia ter deixado o Milo pra ela. Ai, sim, de HP. Acredito. Que sorte. Nossa, tive muita sorte aqui. Tá. Aqui eu já adianto que a gente tá se aproximando de um outro boss, tá? Tá. Pelo menos a gente pode se curar, né? Pelo menos tem cura. Aí você destrói o solzinho por um tempo. Cuidado com essa chapa, que a chapa está quente. Vai pra lá, solzinho. Eu preferi o outro tiro, mas tudo bem, né? Fazer o quê? Ó, abrigo. Ali tá escrito abrigo. Aqui tem umas geminhas de ovo. Tomar uma ôndega. Tem eu tomando dano. Caramba. Vai, sai pra lá, bicho. Uma pergunta que eu deixo pra vocês. Essa tela deixa vocês com fome, sim ou não? Ela só tá me deixando nervosa. Mas tem várias pessoas que falam, né? Nossa, essa tela me deixa com fome. Isso aqui só me deixa nervosa. Sendo bem honesto. Ah, não. Ah, meu timing tá muito off. Nossa, meu timing tá off demais. Tá. Pronto. Milo, Milo, Milo. Cura e lá vem o solzinho. Eu só escuto o barulho dele. Sai pra lá, bicho. Esse negocinho aí me atrapalhou legal. Aqui é bom você cortar a geminha do ovo pra poder pisar sem queimar a mão. Nunca vi uma pessoa burra desse jeito, cara. Nunca vi. E eu não lembro exatamente onde é, mas essa fase dá acesso a uma outra, tá? Então, quem souber onde é, pode deixar aí nos comentários. Fica à la vontade. Toda ajuda é sempre bem-vinda, tá? Vocês veem que apesar dessa tela ser doida, né, e dar bastante dano, ela é uma tela que te dá bastante cura, né? Então, não tem muito, assim, que ficar com medo, né, dela. Você toma muito dano, mas você também pega bastante cura. Então, fica elas por elas, enfim, depois. Só pular no ovinho. Pular no ovinho.
lá no ovo, atira nele pra ele não, né? E vai que vai. Vai que vai. Nossa, peguei uma munição pra arma inicial ali, caramba. E eu caindo e tomando todo o dano possível. Falou de pulo preciso comigo, falou errado. Eu não sou a pessoa certa pra fazer pulo preciso, né? Mas tudo bem. Tá, vamos continuando. E eu tô tomando dano, as curinhas meio que acabaram ali. Vai pra lá. Vai pra lá, bom. Vai pra lá. Aí, ó. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Eu não quero morrer. Tá. Aqui eu tinha colocado o off. Nossa, vou acabar morrendo. Acabou a cura, só porque eu falei. Acabou a cura 100%. Aqui é boss, tá? A gente tá indo pra boss. E eu já adianto que eu vou... Provavelmente eu vou morrer nesse boss. Por quê? Porque você toma dano muito fácil aqui. Eu só tô com 6%. Então eu vou morrer. Mas pelo menos eu vou morrer dentro da tela do boss em si, tá? Então vamos lá. A gente tá numa pizza, assim. E a gente pode... Aí, sabia. Deu tempo de nada, mas tudo bem. A gente tá numa pizza e é uma pizza movediça, digamos assim. Levanta, Jim. Isso. Caramba, que surra. Aí. O Jim tá grudando no chão de um jeito que vocês não têm ideia. Aí. Tem que pegar um time certinho. Pra ele conseguir pular quando ele tacar o prato. E você conseguir atirar. Acho que eu vou morrer de novo. Mas tudo bem. Ah, morri. É muito de timing isso aqui. Você tem que ficar pulando muito. Né? E esse dano do prato, ele é grande. Ah, ó. Tá vendo? 10 de dano toda vez. Ele demora um tempão pra ficar ali. Tá? Então, evitar é bom. Porra, bicho. Não imaginei que você fosse fazer esse golpe agora. Olha só a surra que eu tô tomando. Isso, agora tá melhorando um pouco, né? Ah, só porque eu falei. Para com isso, bistequinho. Isso. Ah, não acredito. Ai, ai, vou morrer tudo aqui, não é possível. Isso. Ai, eu tenho que tomar cuidado pra não tomar esse prato na cabeça. Isso. Ah, só porque eu falei. Tá, calma. Às vezes a gente fica emocionado, né? Porque a gente tá jogando Felix Clássicos. Aí pode ser que você mesmo estrague seu gameplay. Isso. Calma, de boa. Sem pressa. Isso. Ah, filho da mamãe. Bistequinha, filha da mãe. Quer dizer, não é uma bisteca, né? Parece um pedaço de pizza picante, mas de carne, sei lá. Isso. Aê, pô, bebi. Morri pra caramba, morri pra caramba. Atingi meu objetivo? Acho que sim. Mas as vaquinhas falaram well done, tá tudo bem. E chegamos na nossa última fase, meu povo. Eu achei que esse ia ser o penúltimo vídeo, mas não, já é o último. Ó, vou até pausar. Nosso inimigo está ali embaixo, ele está correndo, tá? E a gente tem um caminho e ele tem outro caminho para correr.
Tá? É, eu. Essa fase, essa tela, ela tem bastante armadilha para você cair. Eu sempre falo armadilha errado, mas tudo bem. E tem os power-ups. Então, assim, o segredo para você pegar a manha dessa tela é você conseguir enxergar os power-ups, que eles são um pouco pequenininhos. Eles são umas bolinhas que te dão um boost e você vai lá para frente. Dá um boost e você vai um pedação da tela para frente. E cuidado com as armadilhas. Cada armadilha tem como você evitar ou quebrar de um jeito específico. Então vamos lá. Eu tô com 3 vidas, 30% de. É, não vai dar certo. Mas tudo bem. A gente vai aprender junto. Você não consegue matar ele, tá? Já é uma coisa que eu adianto. Você não consegue matá-lo. Ah, que pena. Nossa, tava indo tão bem. E tem que tomar cuidado, que às vezes ele te tranca nos lugares, tá? É bem importante você tomar cuidado com isso. Tá, tudo bem, tudo ótimo. Movimento de dano ali. Beleza. Ele já tá lá na frente, mas mesmo assim ainda consigo alcançar, tá, gente? Não tem problema. Não ser que eu caia no buraco, né? Aí não tem como alcançar ninguém, né? Top 10 Carmen Speedrun. Nossa, essa foi ótima. Oh, tá, filho. Meu Deus, hein? Meu Deus. Tudo bem, vai. Finge que não aconteceu nada. Finge que nada aconteceu. Ah, droga. Vamos lá. Uma coisa também que eu esqueci de falar. Às vezes, quando o Psycrown vai na sua frente, ele consegue setar algumas armadilhas. Então, o interessante é que você sempre esteja na frente dele, para ele não conseguir pôr essas armadilhas na sua frente, tá? Ele é mais lento do que você, tá? Então não é muito difícil não de você estar na frente dele. Só você lembrar o caminho em si, você não vai ter muitos problemas. Ó, você pode ver que tecnicamente falando você é bem mais rápido do que ele, tá? Ah, não acredito que eu caí. Não acredito que eu caí no buraco, mas tudo bem. Vamos lá. É bom que vocês vão sabendo já, né? O que tem no caminho, eu vou ajudando vocês nisso. Tá, vambora. Aí, pronto. Aqui nessa ele não vai conseguir mais, porque eu já tô na frente. E você, isso que eu tô fazendo não dá dano nele, tá? Isso só faz com que ele dê uma pequena atrasadinha, essa. Esse tiro. Ah, droga. Vai lá, continue. Yes, né? Yes, pô. Continue sempre. Tá, perdemos um continue, não tem problema. Ah, vamos lá, gente. A gente consegue. Não desistam nunca. Lembrem-se desse esforço aqui que estou fazendo. Ah, o chicotinho também dá uma no lombinho dele. Ah, não lembrava disso, não, rapaz. Isso vai ser útil. Não me recordava disso. Tá certo. Vamos continuar. Parei. Não serviu para parar ele dessa vez, mas tudo bem. Não teve o intuito desejado, mas tudo bem. Tá? Ai, meu Deus, por que que toda hora eu caio e não dá certo, ó, o pulinho? Tá, vambora. Vambora. Parei, seu corvo. Parei, seu corvo blancão.
Ah, droga, eu queria fazer graça, agora ele tá mó lá na frente já. Não, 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 peraí, pô. Não deu certo, não façam graça, gente, com o corvo. Essa é uma dica. Não façam graça com o corvo. Só façam o que vocês têm que fazer mesmo, sem gracinhas, tá? Bom, gente, outro dia estou renovada. Perdi 499 vidas, mas estou eu aqui de novo para tentar novamente fechar esse jogo, tá? Eu fiz algumas jogatinas de teste, agora estou um pouco menos pior. Vamos ver se agora dá tudo certo. Vamos embora. Tinha deixado no jeito aqui pra gente, porque as minhas últimas tentativas não foram das melhores. Tá, eu consegui fazer uma rota aqui bem tranquila. Só tem um ponto, digamos assim, mais crucial, que é um pouquinho mais pra frente. Mas eu falo qual que é. Não pode pegar aquela arma ali de cima, ela te atrapalha um pouco, quebrar as paredes, como eu tinha falado. As paredes não, nessas madeiras, né, que aparecem. Tá. Tudo bem. Vamos continuando. Agora estou no modo a You Gamer, totalmente quieta e compenetrada. Aqui acho que não vai dar porque eu peguei essa arma. Essa arminha de bolha, ela é a pior, gente. Ela faz você perder um tempo assim, danado aqui. Eu acho que não vai dar. Todas as vezes que eu peguei ela, eu não consegui. É aqui, ó, que eu falei. Aqui é um problemão essa parte. Tá. Acho que aqui ainda dá. Se pegar. Ah, perdi o boost. Já era. Perdi por pouco. Por pouquinho, gente, tá. Eu não vou desistir. Eu consegui chegar no final. Isso é grande coisa. Isso é grande coisa. Mas eu já consegui zerar em off várias vezes em teste. Agora é que conversando com vocês a gente fica mais nervoso, né? Fica mais ansioso. Mas pegar aquela arminha de bolha
Ela atrapalha tudo. Então tentem não pegar. Se vocês forem tentar zerar, tentem não pegar aquela arma. Meio que você cai em cima dela quando você vai fazer aquele pulo. Então tentem a todo custo pular mais pra frente, tá? É que pode tomar esse dano normal, não vai te fazer mal nenhum. Ah! Só abri a boca, mas tudo bem. Vamos lá, não desista. Isso aqui é motivacional pra vida de vocês. Não desistam dos seus sonhos, crianças. Lembrem-se de mim sofrendo aqui. E nunca desistam dos sonhos de vocês. Tá... Aqui você passa reto, não pega aquele negócio ali em cima. Vem que vem. Pra tomar esse dano. Meio que o cenário tem que contribuir também ao seu favor. Quando ele não contribui, aí fica um pouquinho difícil. Cuidado aqui com esse pulo. Aqui cai direto. E vamos que vamos. Ah, agora eu consegui pular direto. Beleza. Tá. Ok. Aí já tá chegando aquela partezinha problemática, que é aqui. Vou quebrar todos esses negócios. Ai, meu Deus. Toda vez acontece a mesma coisa. Tem que quebrar todos aqueles negocinhos pra você não tomar dano, senão o dano te joga pra trás. Aí eu tenho certeza que vai ter alguém aí assistindo falando: ai, mas você podia fazer desse jeito aqui, desse outro jeito. Ai, gente, cada pessoa, né, faz as coisas de um jeito. Mesmo que eu esteja errado, modo, mas é o jeito que a pessoa tem o costume. Pode ter um jeito mais fácil? Com certeza tem, né? Com certeza o jeito mais fácil não é sofrendo assim igual eu tô, mas... é isso que é ser você na vida, né? Que adianta você jogar... só pelas regras dos outros. Você tem que fazer suas próprias regras. Se você está jogando do jeito que você quer, então tá certo. Não existe modo errado. Errado é você, né? Só jogar do modo que te falam pra jogar, né? Então tá bom. A gente consegue. Depois eu vou cortar um pouco. Às vezes que eu morri, mas depois quando eu terminar... eu vou pôr aí na tela quantas vezes eu morri no total pra essa fase, tá? Tá, é aqui. Isso, boa, Jim. Boa. Ai, não peguei o power up por causa desse corno. Boa. Vai, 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 Jim, pelo amor de Deus. Boa! Conseguimos! Que lindo! Well done! Aê! Conseguimos! Foi sofrido, mas deu! Mas deu, conseguimos! E aí temos o fim do jogo! Então, tendo derrotado o Nefarious, que não sei o que quer dizer, Psycrawl, nosso herói, Jean, conseguiu o coração da princesa novamente? O coração da princesa, qual é o nome dela? Aí ele, oh não, é uma vaca, a princesa é uma vaca. Então, tendo derrotado o Nefarious, Psycrawl, nosso herói de minhoca, consegue o coração novamente da vaca. Oh não. Então, tendo derrotado o Nefarious vaca, nosso herói e Artworm Jean, consegue novamente o coração da amável vaca. Então, tendo derrotado o Nefarious vaca, nosso herói vaca, consegue de novo o coração da vaca. Bom, gente, é isso aí. O sofrimento, hein, que deu pra zerar esse jogo. Eu não lembrava que a última tela era tão complicada, tão assim... não é que ela é pixel perfect, assim, é que se você
desse um errinho em alguns momentos específicos ali, você não consegue mais progredir naquela fase. Por exemplo, se você pegar a arma de bolinha, aí você vai ter que atirar 10 vezes com aquela arma e aquela arma não faz absolutamente nada, né? Se você tomar o dano daquelas hélices, você vai ser jogado para trás. Tem muito buraco também. Mas, no fim das contas, conseguimos. Eu não disse que a gente ia conseguir. Então é isso aí, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado dessa série. Eu adorei fazer, apesar do sofrimento. Novos inscritos da Elite, sejam todos muito bem-vindos. Eu espero que vocês gostem do conteúdo, do ambiente do canal. Eu espero que vocês voltem outros dias para ver as outras séries do Chapola, do Ranquino, do Edric, do Owen, do Apollo e do Esu. Tá certo, gente? Um beijo para todo mundo. Até a próxima série e tchau, tchau.